Oi, Morgana, tudo bem? Eu queria falar contigo. É o seguinte, eu tô comendo chiclete, tá? Por isso que minha voz tá assim. Eu virei mocinha. E eu queria saber se tu podia me ajudar e comprar algumas coisas e ajudar a contar pra minha mãe, porque tu sabe que tu é uma das pessoas que eu mais confio. Então eu pensei em falar pra ti, pra ver se tu podia me ajudar a comprar as coisas, esse tipo de coisa, sabe? O que tu acha? Aí é isso. Beijo. Eu tô agora na casa da Giovana. A minha prima tem 13 anos e ela acabou de mandar um áudio falando que ela menstruou pela primeira vez. Cara, eu tô muito feliz que ela me contou, de verdade mesmo. Eu tô, tipo assim, muito, muito feliz porque é um momento muito mágico, né? Eu fiquei mocinha com 11 anos. Foi muito massa. Contei pra minha mãe. Eu achei bem legal ela me contar, assim, de primeira, sabe? Então eu tô. Na verdade, eu já cheguei aqui na casa da Giovana e eu vou buscar ela pra levar ela pra comprar absorvente, comprar calcinha, sutiã, porque dizem que quando a menina fica mocinha pela primeira vez, a pessoa tem que dar um sutiã de presente pra ela, entendeu? Ela tem que receber um sutiã. Então, isso que eu vou fazer hoje. Eu quero ver como que vai ser a reação da mãe dela, porque a gente tá muito feliz em ver a Giovana crescida já, tipo, de menina pra mulher. Então tá, vou chamar ela ali. Só que escondido da mãe dela, né? Que daí depois só a gente vai contar pra mãe. Giovana, qual a sensação de você se sentir mais mulher? Normal. Normal a sensação? Você tá bem? Não tá com dor de cabeça? Que normalmente quando a gente tá na TPM a gente fica com dor de cabeça, Não. cólica, só coisa ruim. Tá de boa? Oh, Só eu sei, sim. né? Sim. Hã? Tu e a Bruna. Eu ia. Ah, eu achei que era só eu, Giovana! Não, eu contei pra Bruna, aí eu falei, tu acha que eu podia? Eu falei assim, eu quero contar primeiro pra ti e pra Morgana. Daí ela disse assim, pode contar pra Morgana, ela não vai contar pra ninguém, aí eu contei pra ti. Oh. Viemos aqui na loja comprar absorvente! Comprar teu teste de gravidez, Morgana? Ah, já deixa seu like aí no vídeo, se inscreve nesse canal lindo e maravilhoso. Deixa muito, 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 muito like, tá? E agora vai lá, como é que escolhe, Gil? Isso aí, tu que sabe. Tá com vergonha? Cara, real, eu não sei porque que existe tanto absorvente. Até hoje eu não sei, tá? Olha isso aqui. Tipo, real, olha quanto. Tem muito. Muito. Acho que deve levar mais barato. O quê? Leva mais barato. É uma fralda, olha ali. Olha o tamanho. Olha o tamanho. Tem Meu Deus. Gente, assim, ó. Eu lembro que quando eu tinha a idade da Gil, eu ia comprar absorvente no mercado, porque eu fiquei menstruada com 11 anos, né? Eu pegava e eu via alguém passando, assim, eu disfarçava. Tipo, olhava as escovas de dente, aí alguém passava, eu olhava o absorvente, entendeu? E eu ficava lendo a embalagem, né? Mas deveria ter um absorvente pra Tim, né? Esse aqui, será que esse aqui não é Tim? Não. Gente, olha também isso aqui. Uma fralda. Cara. Absorvente íntimo, absorvente com abas, absorvente sem abas, absorvente noturno, absorvente teen, o que mais que tem? Interno. Absorvente interno, absorvente interno esporte. Eu Deveria juro. ser de graça isso, né? Não, cara, eu deveria ser de Deveria ser de graça. graça. Cara, eu juro que é muito tipo de absorvente. Vamos levar. Qual que tu acha mais bonito pela embalagem? Vai, tu levaria. Eu achei esse aqui fofinho. Esse aqui? Tá, e tu acha que esse aqui vai dar? Tem que levar um monte, minha Só que isso aqui filha. é mais caro, né, Morgana? Cara, isso aqui, você tem uma hemorragia, isso aí. É quase uma hemorragia. Tem que levar um monte de absorvente. Um monte. Cara, a Gil tá com vergonha, Gil. Vem cá. Foi isso que Também, eu ela tá mostrei gritando. à noite? Não. Não? Não. Foi quando? Foi agora? Não, de manhã. Mas eu contei pra Bruna. Já tinha Foi de manhã cedo? É, foi tipo de manhã cedo. Ele tá com cólica? Não. Não tem cólica. Gente, eu tinha muita cólica. Tu não tá com zero cólica? Zero. É que eu tô falando alto, que a gente Tá passou. gritando muito. Tá todo mundo olhando e passando. Olha ali, ela tá se tremendo. Gente, eu tô com vergonha, eu vou embora. Eu vou embora. Comenta aqui embaixo pra quem você contou ou pra quem você contaria se você ficasse mocinha pela primeira vez. Pra quem que você contaria ou pra quem você contou. Comenta aqui. Acho que a Giovana já tem que começar a comprar sutiã, ó. Esse aqui não serve. Gente, a Giovana é muito magrinha, não serve isso aqui. Eu sou muito magra. Então ela é muito magra. Eu acho que tem que ser um sutiã de 2 anos pra ti. De criança, tá? Ah, já sei. Vou comprar esses biquíni pra Giovana. Isso aqui serve, Ti? Ó, esse aqui serve, Ti. Olha só. Serve sim. Tem que comprar isso. A gente tá tentando achar sutiã, mas tá bem difícil de achar sutiã pra ela. Esse aqui, Gil, esse aqui não serve? Hã? Morgana, isso serve, Ti? Ó, a gente vai colocar num pacotinho de presente absorvente pra fazer tipo uma surpresa. Não chegar lá com isso pendurado, né? Porque não é uma coisa bonita. Então vai lá, empacota aí no pacote de presente. A gente vai contar pra mãe da Gil. Eu vou contar, na verdade, porque a Gil não tem coragem. A Gil tá sem coragem de contar. Eu vou contar.
Deixa like aí, que é hora de contar pra mãe da Gil, tá? A Thaís já sabe, ela tá aqui do lado. Então vamos lá. Natasha! Natasha! Kira! Kira! A Thaís já sabe. Ah! Eu quero te entregar um presente. Vem cá, senta aqui no meio. Ah! Você é madrinha? Madrinha do que, guria? Abre aí. Madrinha do que, sua louca? Tá grávida? Não! Não tô grávida. Né, Kira? Não, primeiro que tu acha que é? Que tu acha não, que já é? Já viu? Não viu o que que é? Eu não viu o que que é? Eu achei que... Não sei, coisinha de criança. Não é gravidez. Podia ser, né? Se fosse pra Morgana, podia ser bebê. Mas tem a metade de Albana. É, se fosse pra Morgana, podia ser bebê, mas pra mim não. Abre. Como contar para sua mãe que você está mocinha tchê? Arranje uma prima que entre numa furada com você. A Gil ficou mocinha? E ela tava com vergonha de te contar? Não, né, Gil? Por que que tu não contou pra mim? Eu contei primeiro pra Bruna, eu dei pra Bruna. Mas por quê? Por que que tu não contou pra mim? Porque tu ia fofocar. Cara, não ia fofocar, né? Não. Tipo assim, pra tua avó, pro pai. Pra minha tia. Pra Cassandra, ia botar no grupo da família. Ia botar na minha família, né? No teu Instagram. Aquela coisa, não, no Instagram não, mas aquela coisa básica assim, via WhatsApp. Sim, mas assim, brincadeiras à parte. Mas eu acho que a primeira pessoa que a gente sempre tem que procurar... É a mãe, né? A última que eu vou. Ou quem às vezes não tem a mãe junto, a avó, uma tia, alguém que cuida assim, né? Então, eu tô contando pra alguém que cuida de mim. Não, mas assim, ó, eu acho que não tem essa necessidade. Tu tem abertura pra poder pegar e falar isso pra mãe. Tá, mas eu escrevi. É que ela ficou com vergonha, eu achei... né, Gil? Que não. É, a Jane tava toda hora junto, a Thaís tava toda hora junto. E eu achei melhor contar pra Morgana e pra Bruna. Ela contou pra mim pro WhatsApp hoje, por sinal. Daí a gente foi lá comprar um monte de absorvente, comprei sutiã. Dizem quando a menina fica mocinha, tem que dar um sutiã, né? Ela começou a gritar no meio da loja. Não, gritei, Giovana. Não falou alto, falou alto. Olha, eu vou falar uma coisa pra ti. Depois que a ficha cair, talvez a gente vai conversar um pouquinho melhor, né? E conversar o quê, mãe? Eu preciso te explicar algumas coisas, né? Eu sei tudo, pode deixar comigo. Eu já aprendi isso no lado de ciências. Tá, mas algumas coisas às vezes que a mãe tem que explicar, assim, como eu também expliquei pra ti. Que mais? Não sabe nem pôr um absorvente. Tu já colocou um absorvente? Tu já colocou? Sim. Foi da tua mãe? Sim. E como tu sabia, pô? Ela e a Dani brincavam quando elas eram pequenas. Elas viviam pegando todos os meus absorventes e daí viviam... 3 aninhos de idade, mãe. 3, 4 aninhos viviam colando absorvente, que é frio, assim, pra baixo. Tinha 3 anos de idade, eu ainda lembro, tá? Vocês vão buscar a nossa. Cara, como é que essa guria vai ficar mansinha, né? 12, 13 anos, cara, ela pra mim é um bebê. Tô chocada. Pra mim ela é muito bebê. Meu Deus. Daqui a pouco vem meu namorado aqui, né? Ah, tá. Vem. Sim, vem. Tá, agora é o seguinte. Quem que tá namorando? Agora vem outro golpe, tá namorando também. A gente disse aqui, agora tu vem contar outra bomba, é isso? É trollagem! Olha, Giovana, dá pra falar comigo, porque não foi tão normal. Não é verdade? Giovana! Que coisa? Pra que mentir? É! Ah, não foi tão mal. É mentira! É mentira! Agora tu vai enganar teu pai também, tá? É, vai passar só pra mim. Agora vai passar a perna no teu pai também, pra ver se ele vai cair. É, porque eu já tava decepcionada. Não, pior é que eu saí pra comprar um presente, como é nessa. Gastou dinheiro, gente. A Morgana gastou R$100, não. Então, galera, o vídeo foi esse. Espero que vocês tenham curtido. Trollagem zona, né? Não se esquece, se tu viu o vídeo até o final, comenta hashtag que isso, Gil. E também já comenta aqui, me dá várias ideias de trollagem pra mim poder fazer com a Morgana. E é isso, também já me segue lá no meu canal do YouTube, tá? Porque a gente tá rumo a 100 mil lá, tá bom? Super, hiper, mega beijo e tchau!